Eu tenho uma espécie de dever. Dever de sonhar. De sonhar sempre. Pois sendo mais do que um espetáculo de mim mesmo, eu tenho que ter o melhor espetáculo que posso. E assim, me construo auro e sedas em salas supostas. Invento palco, cenário para viver o meu sonho entre luzes brandas e músicas invisíveis.